governador de Rondônia, todo mundo que me conhece sabe que eu considero o governador Marco Rocha o mais incompetente da história de Rondônia. Se tiver algum representante dele aí, quiser fazer beicinho, pode fazer. E não esqueça de dizer que é o que falei, o Xavier. Basta dizer uma coisa básica: esses dois hospitais não têm sequer o equipamento de autoclave para esterilizar os materiais. Como que um polo de saúde não tem um equipamento de autoclave? Isso não é polo de saúde, isso é um boteco. Nesse fim de semana agora, o secretário de saúde de Rondônia, que deveria estar aqui, não está por falta de compromisso com a população do estado. Estava fazendo turismo em Goiás e na Bahia, junto com Marco Rocha. E qual a ideia deles, vereador Paulinho, vereador Pichek? A ideia deles é sucatear a saúde pública de Rondônia. Ele diz que o estado de Rondônia vai concluir a obra do Hospital Regional de Guajará e vai entregar para a administração municipal. Olha a falta de responsabilidade. Esquecendo que o estado tem obrigação com a saúde complexa, com a saúde média. Jogar um hospital daquele tamanho na responsabilidade do município é covardia, é uma conduta criminosa. Nós não podemos admitir que o serviço público seja terceirizado. Nós temos que exigir que o governo de Rondônia gaste com a saúde pública o mesmo dinheiro que quer gastar para terceirizar.